Olá, educadores, bem-vindos à unidade 6, utilizando informações. Esse é o tema 33, tabulação de dados 1. Muito simples esse tema, muito prático, né? Existe um texto onde você vai se nortear em relação à tabulação de dados, tá? E ele mostra um questionário e mostra uma tabulação feita no Excel. Você pode desenvolver a tabulação na planilha e chamar o professor de matemática para trabalhar as questões de estatística. Bem interessante desenvolver isso com o professor de matemática. O que é que eu fiz? Eu elaborei no PowerPoint, elaborei 10 pranchas, como se fosse um formulário. Eu não peguei essas informações com ninguém, tá? Saiu tudo da minha cabeça aqui. Aí eu botei sexo, idade, nível de escolaridade e ocupação e marquei um X e preenchi. Questionário 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Marquei o X, botei idade e tal. E fiz algumas perguntas, como por exemplo, qual o percentual de homens e de mulheres pesquisados? Qual a idade média dos participantes? Qual o percentual de entrevistados que possuem ensino superior e estão trabalhando no serviço público? Ou seja, uma referência já casada, não é somente ensino superior, é quem tem ensino superior e também está trabalhando no ensino público. Então, você, se você tiver um conhecimento de Excel, né, ou de softwares de planilha eletrônica, você pode desenvolver isso com os alunos. Se não tiver, tiver um professor de informática na escola, busca um professor de informática. Se não, busca um professor de matemática e vão trabalhar essas questões de tabela, questões de porcentagem, questões de trabalhar gráfico. É abusar da criatividade nesse ponto. O importante é o aluno compreender que, se ele coletou dados, eles têm que saber tabular os dados. Tabular os dados nem sempre é botar no programinha e ele vai resolver sua vida, não. Muitas das vezes é fazer à mão mesmo a tabela, contar quantos tem, contar quantos não tem, anotar, né, fazer comparações, estatística simples, não precisa ser algo muito complexo, não, tá certo? Então, foi assim que eu desenvolvi com os meus alunos. A questão veio pronta, então foi muito tranquilo eles desenvolverem, né? Alguns deram o resultado esperado, outros deram o resultado errado. Enfim, deixa para você desenvolver o professor de matemática aí na sua escola. E não esqueçam de consultar o vídeo, né? E o texto que eu deixo sempre anexo para ampliar seus horizontes, tá certo? Até mais, pessoal. A gente se encontra no tema 34, na tabulação de dados 2, que é o momento que a gente vai trabalhar com o Google Forms. Mas deixe para a próxima aula que vocês vão saber como é. Até mais.